Hello, escrimores, bem com vocês. Hoje eu quero fazer tipo um arrume comigo misturado de vlog. Hoje é dia 23, quinta-feira, dia da fogueira de São João. E eu quero gravar pra vocês eu me arrumando e tal, e como é que vai ser, tipo, a fogueira e tal. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu espero que esse vídeo não tenha direitos autoriais, porque tá aparecendo a música ao fundo, porque eu botar o som toda a altura, né? Espero que não tenha direitos autoriais, porque se tiver eu estou lascada. Não vai editar nada este vídeo. Minha dicção tá péssima, como vocês podem ver, mas é isso. Eu vou gravar aqui algumas coisas pra vocês e agora a gente vai se arrumar. Vocês vão junto comigo, tá? Eu acho que vou fazer alguma make. Assim, não vou fazer nada demais, tipo, só pra tirar um pouco a olheira, sem passar um corretivo, um pó e um rímel e um lip tint básico. Só pra dar uma cor pra tirar as fotinhas, tá? E eu vou passar básico porque dá espinha, papoca a minha pele. E também amanhã tipo, provavelmente se eu passar maquiagem eu vou dormir com maquiagem, então eu não quero acordar amanhã com a pele ridícula, né? E eu não posso acordar com a pele ridícula porque amanhã eu tenho um compromisso. Então, vocês vão se arrumar aqui comigo, tá bom? Eu vou escolher a roupa, eu tô com esse moletom. Ele tá fazendo muito frio aqui, mas provavelmente eu não vou ficar com ele. Acho que eu vou botar uma jaqueta, ou então uma blusa, assim, sabe, mais longa, não sei. E é isso, vamos se arrumar aqui comigo. E depois eu fazendo um vlog pra vocês do que for acontecendo. Vou puxar a fogueira quando estiver acesa. E no próximo vídeo aí vocês vão ver. A fogueira já tá preparada, só que ainda não tá acesa. E vamos ver como é que tá lá fora, tá? Então acompanhar aí o vídeo. Então, gente, tá aqui a fogueira, ela já tá pronta. Daqui a pouco vai acender. Aí tá aí, lá pra cima não tem uma fogueira. E lá pra baixo tem fogueira já acesa. Não sei se dá pra vocês verem ali no vizinho, no quadro, ó. Fogueira acesa. E lá embaixo também tinha, mas apagou. E a daqui ainda não foi acesa. E daqui a pouco vai chegar as pessoas. No caso é duas, né? Daqui a pouco vai chegar as pessoas. E aí, enquanto isso, vamos arrumar. E o som da minha avó tá ligado toda a altura, né? Tomara que não tenha direitos autoriais, senão eu estou ferrada. E a noite está assim. E é isso, gente. Daqui a pouco eu gravo mais pra vocês. Pronto, gente, vamos lá. Vou fazer uma make bem básica, só pra tirar as caras de morta. Meu cabelo tá horrível, porque ele tá molhado ainda, não secou. Eu vou passar primeiro o corretivo. Isso aqui, corretivo. Eu uso esse corretivo da Dalla. Ele é muito, muito bom. A minha cor tá errada. A minha cor é passar a cor número 2, mas eu tô usando a cor número 1. Eu vou passar aqui pra tirar essas olheiras, né, que tá terrível. E aí eu vou passar aqui e vou mostrar pra vocês como que eu passo, né. Vou botar bem aqui, porque senão derrama, que eu sou muito desastrada. Ó, eu vou passar assim, ó. Passo assim. Eu tô com um pouco de pressa, né, então eu vou passar assim. E eu boto um pouquinho aqui, porque eu tenho essa parte muito marrom. E aí eu pego a esponjinha e espalho, ó. E vou espalhando, dando batidinhas. Essa é a pior parte, que eu não tenho paciência pra fazer isso. Mas vamos lá, né? Eu vou pausar aqui o vídeo. Vou fazer primeiro esse olho, aí eu vou pausar o vídeo. Porque senão vai ficar muito, muito grande, tá? Vai ficar muito, muito grande. Gente, eu amo corretivo, porque como eu tenho muita olheira, né? E aí o corretivo ele salva minha vida. Tipo, dá uma diferença muito grande. Eu vou fazer aqui a comparação pra vocês verem a diferença que dá de um olho com corretivo pro outro. Que não tá com corretivo, né? E é só, tipo, passando de boa, entendeu? Tipo assim, ó a diferença. Fica mais pequenininho, fica, mas depois ajeita. Olha a diferença. Eu tô usando o olho. Agora eu vou passar vou passar o corretivo no outro olho. E aí daqui a pouco eu volto aqui pra falar com vocês. Pronto, já passei o corretivo. Olha a diferença que dá quando a gente passa o corretivo. Agora eu vou passar o pó. Vou passar eu uso esse pó aqui da Avon. Ele não é minha cor também, tá errada a cor. E aí eu vou passar aqui o pó. Ainda bem que meu desligou o som, né? Mas aí já vai ter suado porque chegou você. Aí eu vou passar aqui o pó. Só pra dar uma disfarçadazinha. Vou
pegar aqui o espelho, que eu sou míope, tá, gente? Então é complicado. Passa aqui o pó. Passando um pouco rápido, né? Porque eu tô um pouco atrasada. Pronto, passei o pó. Agora eu vou passar um pouco de iluminador. Eu uso esse daqui, é uma paleta que tem contorno e iluminador. Eu amo esse contorno, porque ele é muito bom. E esse iluminador é um pouco fraco, mas enfim. Eu não gosto de uma coisa muito forte, né? Então eu vou passar esse mesmo. Eu tenho mais forte, mas eu vou passar esse mais fraquinho. Eu passo aqui no nariz, né? Porque eu gosto muito de passar aqui no nariz. Parte do nariz e gosto de passar aqui. Mas não fica muito aqui, só pega mais no nariz. Deixa eu olhar aqui no espelho, gente, que a pessoa quer me ver outra coisa. Deixa eu ver aqui. Ai, meu Deus. Um pouco atrapalhada, né? Como vocês podem ver. Tá ficando bonitinho, gente. Já tá dando uma diferença, viu? Como, por mais que seja uma make bem simples, mas já dá uma diferença. E aqui em casa eu não posso gravar nenhum vídeo que todo mundo fica zoadando, gente. É impressionante que é impossível gravar alguma coisa. Eu vou ter de fazer esse vlog, mas tipo assim, já era sabendo que era impossível gravar, porque a zoada é muito grande. Pronto, gente, já passei o iluminador. Eu preciso passar o rímel, não sei se eu vou passar, mas eu vou passar logo o lip tint, né? E aí eu uso esse lip tint aqui, ó, da Bella Femme. Todos esses produtos que eu tô usando tem na minha loja, tá? Então, fica mix. Então, todos esses produtos tem lá. Passei no dente. Tudo tem lá, então... fazendo propaganda, né, também. Calma ainda. Gente, minha boca tá roxa desde que eu tomei banho. Ela ficou roxa, não sei o que aconteceu. Qual o B.O. que deu. Mas ela tá roxa. Muito roxa. Pronto, agora eu vou... Acho que vou passar um rímel. Vou mostrar pra vocês qual rímel que eu vou passar. Mas eu não vou gravar passando, porque senão vai dar merda. Porque nessa desastada. Eu uso esse rímel aqui da Luisance Wave Lash. Ele é perfeito, quem conhece sabe. Quem já comprou ele sabe. E a zoada está muito grande. Então eu vou dar uma pausa aqui e depois eu mostro pra vocês depois que eu passei, tá? Pronto, já passei o rímel. Esse foi essa da makezinha básica, coisa rápida que eu fiz. Agora tem que escolher uma roupa, um vestir, pra ficar ali sentada. Ficar na fumaça. Enfim, eu tô pensando em ficar com esse boletão mesmo, porque eu tô com frio. Meu cabelo ainda não secou, gente, ele é enorme, então demora a secar, ele tá muito grande. Então demora demais. Umas 3 horas. Então, agora eu vou procurar uma roupa pra me vestir. E aí depois eu volto aqui pra mostrar pra vocês, tá bom? Fiquem aí ligadinhos. E a make foi essa, gente. Os produtinhos que eu usei foi apenas esses 3. Foi esses 3. Ah, e esse aqui também, né? E esse. Apenas esses 5 produtinhos que eu usei. Iluminador, pó, rímel, corretivo e lip tint. Apenas isso e os pincéis, né? Esses 2 pincéis aqui. E apenas isso que eu usei pra fazer essa make básica, que já deu uma diferença. Já deu uma diferença. Então, é isso, gente. Agora eu vou... Ai, meu computador desligou, gente. Preciso do ring light. Agora eu vou escolher um look e mostrar pra vocês o vestido, o look que eu escolhi, tá bom? Então, fiquem ligados. Então, gente, esse foi essa da minha make, ó, pra vocês verem melhor. Uma coisa bem básica, mas já deu uma diferença bem grande. Pode comparar o início do vídeo com agora, pra vocês verem, tipo, o corretivo. Mano, ele faz um milagre muito grande, tipo, ele ajuda bastante. O pó também já deu uma corzinha melhor. O lip tint deu uma vida nos meus lábios, que estavam roxo. E a máscara de cílios que levanta, né, o olhar. Então, é isso. Agora eu vou me arrumar bem rapidinho, escolher um look, aí eu mostro pra vocês, como eu já falei, né, já repeti isso umas 10 vezes. Mas, enfim. Olha, gente, daqui deu uma diferençazinha, né? Se o cabelo secasse, isso ficaria mais perfeito, né? Mas ele ainda não secou. Pronto, gente, já chegou as blusinhas. Olha, linda. Pronto, os convidados já chegaram. Bastidores.
Cadê o vlog, menina? A marmota. Não, maluco. A gente... X! Diga X! Diga o jumento. Jumento! Diga jumento! Olha só, gente, que linda a trilha sonora. Estamos aqui ouvindo uns bregas e uns top maravilhosos. O dia de São Guilherme, meu parceiro do canal Miguel Oficial. Aline e Paulina. Se você sabe meu canal, diga X. X. Ai, minha avó. E aí, minha gente? Canal. Beijinho. E aí, galerinha do mal? Vai aparecer no meu vlog hoje, tá? Não sei quando eu vou postar, mas vai aparecer. Daqui a pouco a gente vai comer farofa. E baião. É, vou mostrar pra vocês a farofa que a Tati A fez reta pra da mim. fogueira. Ela não botou cebola porque eu sou preferida dela. Ô, mentira. Bora! Eita, o que você acha? Ai, começa a fazer. Bora, família, dois. Bora, gente. Roda, copa. Bora, rodou. O que é? Eita, o que você acha? Azam. Vamos, galera. Roda, copa. Fogueira no céu é balão. E a noite inteira uma nação sem vilão. Olha, escrimores, a comida de hoje do nosso encontro junino, baião tradicional, baiãozinho com farofa de linguiça que a Tati fez, ela arrasa. Todo mundo está comendo, muito feliz. Eu não vou mostrar eles porque eles estão com raiva, não querem aparecer. Pois é, gente, é isso. Olha ela comendo, meu Deus. Muito bom, bom apetite pra vocês aí, morram de inveja. Hello, escrimores, bom, tô passando aqui pra encerrar o vídeo de ontem, tá? Hoje já é dia 24, já estou pronto pra ir trabalhar. E ontem foi muito bom, como vocês viram aí no vídeo aí, foi bem divertido. E deu tudo certo, e a fogueira foi muito bom e tal. E tô passando aqui pra encerrar o vídeo, tô esperando aqui a van, que vai vir lá de baixo, ainda não veio. Então é isso, não se esqueça de se inscrever, dar like, curtir, comentar. Obrigada por quem assistiu. E é isso, gente, beijo, já vou, que a van já vem. Obrigada por assistir o vídeo, beijo, tchau!